O jornalista da Rádio Band News FM, Victor Pinto, recebeu hoje o prêmio Jânio Lopo de Jornalismo 2023 da Câmara de Vereadores de Salvador. A premiação homenageia profissionais que fazem a cobertura política do Legislativo Municipal. Entre os 5 jornalistas mais votados nas categorias rádio, internet, TV e jornal impresso, Victor Pinto, apresentador do Boa Tarde Bahia, foi um dos premiados. Representar os meus colegas do Grupo Bandeirantes, da Band Bahia, da Band News FM Salvador e da Band Conquista, por esse trabalho nosso, que não é fácil. Acompanhado da mãe, o comunicador, que é nascido no município de Conceição do Coité, no interior da Bahia, pelo segundo ano consecutivo, levou o troféu Jânio Lopo de Jornalismo, em reconhecimento ao trabalho dedicado na editoria de política. O que a gente faz aqui de apuração no plenário da Câmara de Salvador, ou na Assembleia e outros lugares, não fica para a gente faz para a população. A gente faz esse compromisso de informar a população o que acontece no on e no off, no plenário e no bastidor, porque é importante a população ficar por dentro de tudo que acontece no cotidiano da política. Jânio Lopo, o prêmio Jânio Lopo, eu recebo com muito orgulho e compartilho com todos os colegas de Band, porque eu estou aqui representando essa casa que eu tenho o maior orgulho de fazer parte. Jânio Lopo foi jornalista durante 30 anos e atuou em um dos principais veículos impressos de Salvador. Ao longo da carreira, 20 deles foram dedicados à política. O projeto é de autoria do vereador Théo Sena, do PSDB. Acho que o trabalho do jornalismo, da imprensa, reflete todo o trabalho que é feito nessa casa, na aprovação, na discussão, no debate que há sempre. A cerimônia de premiação reuniu autoridades políticas, jornalistas premiados, além de amigos e familiares. É gratificante esse prêmio para ele e também mostrar a importância desse evento na vida de vida, não como mostrar grandezas, mas sim simplicidade e humildade. Esse prêmio é de Jânio Lopo, de um talento para um outro talento que é Victor Pinto, certo? E Victor desponta atendendo com toda aquela expertise de um excelente jornalismo. Tá? Ele só vai engrandecer a Band, já está engrandecendo e vai engrandecer mais ainda a Band.